Começando aqui com essa porta, ela é muito louca porque essa coisa aqui, né? Ela fica fixa assim, ó, ela fica dura, né? Pra carregar coisas, tá com bastante compra, certo? Não tem chave, né? Eu abro no nesse cartão aqui. Comprei um negocinho aqui, show de bola, que eu curto pra caramba. Esse aqui não sei o que é. Aí tem a luz aqui. Aqui, ó, quando tá escuro, eu comprei esse negócio aqui, ele acende. Só é sensor, né? Aí, os tênis que eu uso de vez em quando. Aqui tá uma bagunça, mas é pra colocar tênis, essas coisas assim, né? E as coisas aqui, ó. Então é mais ou menos assim. Tá uma baguncinha, esqueci de arrumar, micro-ondas. Geladeira, certo? Tem uma porta aqui, banheiro, né? Aí tem a paradinha aqui que eu colocava aqui, mas comecei a colocar coisa aqui, então ficou aí mesmo, né? Colocar as comidas, as bagunças, de arroz, lixeira. Aqui ficou um espaço aqui sobrando, né? Tem até tomada aqui, mas ficou assim. Vamos ver quando você entra aqui. Você entra, você vai olhar mais ou menos isso aqui. Certo? Eu deixo essa porta do banheiro sempre aberta, porque é chato ficar fechando porta. Aí o banheiro. Cara, esse espelho aqui, eu gosto muito dele, porque eu não preciso ficar baixando, sabe? Ele é bem alto. E ainda tem isso aqui, ó. Que joga aqui, ó. Tá vendo? Essa paradinha aqui. E esse aqui também, ó. Daí eu consigo ver atrás do meu cabelo. Eu jogo os dois aqui assim, ó. Entro aqui e consigo ver atrás do meu cabelo. Não vou mostrar, mas vocês entenderam que dá pra ver, né? Aqui, ó. As paradinhas que eu compro. Pá. Né? Opa, tá torto, hein? Mais ou menos isso aqui. Da hora, eu curto muito. E tem a luz branca também. Aperto aqui. Tem tomada aqui e tomada aqui também. A luz branca é da hora. Espelho sujo, mas aqui também sai, ó. Né? Água quente. Água fria. E é muito rápido. Que. E fica quente, não demora muito não. Tem aqui. Ah, tem que trocar a pilha desse negócio aqui. Que tá fraco. Aí aqui também eu curto pra caralho. Vizinho, esse aqui que lá se tira pra tomar banho, chum-chum. Tem uma banheirinha aqui que raramente eu uso, mas quando eu uso é legal. Um espelhinho. Esse espelhinho aqui eu já tenho críticas, né? Deveria ser maior, deveria ser até aqui assim, pra poder ver meu corpo todo. Às vezes eu quero ver meu cabelo quando eu tô no meu banho, tem que baixar. E não dá pra baixar. Aí aqui é a sala. De manhã eu não gosto da sala. Mas enfim. Tem um espelho aqui sujo. Uma luzinha aqui. Guitarra, amplificador do Xunta. Televisão. Eu queria pôr um rack aqui. Aqui as minhas bagunças, máscara. Não, eu acho que não pode colocar a máscara aqui. Mas tirando a máscara, ia ficar umas paradas assim, ó. Entendeu? O ar-condicionado, um só. A janela ali em cima. Tem pra abrir aqui também, né? A cordinha pra abrir, mas eu deixo fechada. Esse aqui, ó. Eu gosto assim, ó, fechado. É, fica mais ou menos assim. No. Quando eu tô assistindo TV assim, aí às vezes eu fecho, né? Pra poder enxergar melhor. A batera tava lá em cima, joguei pra cá porque fica mais fácil pra tocar. Porque tem que subir lá pra tocar, é chato pra caramba. Né? Tem as bagunças, né? Tem que arrumar, não pode ficar assim. A câmera que eu comprei, não mexi ainda. Tem que comprar lente também. Aí, ó, é Natal, né? Ano novo, hoje é dia 4 de janeiro. Aí tem os livros, as bagunças. Isso aqui que eu gosto demais. Acho da hora. Meu teclado.
Computador ali embaixo. Eu tava tomando café, fiz um café. Deixa eu limpar a lente que ele tá sujo. É, batera. Mais ou menos essa aqui. Deixa eu andar aqui. Dá pra... Ah, tem isso aqui. Podia eu colocar planta lá. Dá pra fazer uns bagulho da hora. Deixa eu mais isso aqui. A escada. É ruim porque. Não é legal ficar subindo escada, né? Mas. Aqui é só pra dormir mesmo. Antes eu colocava a bateria aqui, então eu subia mais. Mas, ó, tipo assim, ó. Certo? Mas aqui é legal, velho. Eu coloquei as velas que não funcionam, que é elétrica, né? Tem ventilador aqui. Da hora, né? Eu acho que o bom daqui é a noite. Ah, tem as lâmpadas aqui, né? Aqui é de baixo, aqui é daqui de cima, aqui é o ventilador. Tá sujo.